Aí, ó, fazendo a filmagem aqui, Teodorico Boa Morte, preparado aqui para o evento, né? O evento. Aqui, Carlos Bona. E aí, Carlos Bona, tudo certinho? Estar aqui hoje, nesse dia especial, onde a academia vai estar diplomando seus membros. Academia dos Poetas Trovadores, é isso aí. A gente fica feliz de ver a cultura cada dia literária, né? Isso. Andando aqui de frente. Um abraço. Tá bom, tá bom, isso. Exposição das obras aqui, é Capixaba, de Letras e Arte, de Poetas Trovadores. O pessoal está chegando aqui. Jacimar, assina aí, né? Assina aqui mais uma, vem cá. Que ordem que eu boto essa numeral aí? Pela ordem que ele vai chamar lá. Tem que ser com ele lá, tem que ser com ele, combinar com ele lá. Aqui na hora que elas estão aqui, depois, se não tiver bom, vocês correm atrás dele. Tem que seguir pelo roteiro. Seria, né? pelo roteiro, sim. Depois a gente sabe qual hora que vai chamar. Hein? Não, tá tudo ali na ordem. Tá na ordem, sim. Tá, o. Não, isso aí é concurso, é outra coisa. Se a medalha é para o concurso também, mas tem medalhas aqui da comenda. Eu vou botar aqui, não, a comenda está para lá. A comenda está aqui. Aqui são os acadêmicos, vou botar todos os acadêmicos. Acadêmicos, isso, tá. Meu, bota aí, depois a gente bota na ordem que a chave está boa. Não, tem que seguir. Não, tem que ser na ordem das cadeiras, número 1, 2. Aí teria que ser. Cada um tem uma ordem. Eu acho que deveria ser na hora que vai chamar. Provavelmente a ordem das cadeiras é a ordem que está lá. Você está aí com coisa no cerimonial, vê. Devolve isso aqui depois, então. Aqui, ó, segue a ordem. Devolve isso aí depois. Aqui, deixa eu ordem das cadeiras, deixa primeiro. Aqui, ah, primeiro. Gente... Isso, pronto. Prontinho, isso. Só M é só M.